gente vai colocar? A gente vai fazer o cuscuz, aí a gente vai colocar fubá, água, um pouquinho de água, pega o sal, coloca, aí mistura um pouquinho, aí coloca aqui, aí fecha, aí vai direto pro micro-ondas. Quando for colocar 5 minutinhos, aí quando for, já tá pronto, já pode nham, comer. Agora eu vou colocar. A gente colocar aqui, galerinha. Vamos colocar. Aí colocar aqui, galerinha. E aí vai direto pro micro-ondas. A minha mão aqui. Calma, galerinha. Ô, galerinha, compartilhe a chuva de leque até aperte no sininho. Partiu! Agora eu vou comer. Partiu, tchau!